Com a execução do programa do Milênio nos diversos municípios baianos, algumas dificuldades surgiram que precisaram ser enfrentadas. Essas dificuldades se dão em razão do vasto campo que é a saúde e a educação. Para solucionar esse problema, foram criadas as Caravanas do Milênio, que nada mais é que um conjunto de esforços. Diversos promotores de justiça se unem para atuar em conjunto, em uníssono, num determinado município, executando o programa e realizando no mesmo dia uma grande quantidade de visitações. Em razão da carência do Ministério Público do Estado da Bahia na estrutura de pessoal para abarcar todo o Estado ao mesmo tempo, as Caravanas do Milênio foram levadas para o interior. Assim, naqueles municípios onde o programa foi lançado e teve uma solução de continuidade, diversos colegas de outros municípios se uniram para dar continuidade e alavancar esse programa que já estava parado há algum tempo. Nós tivemos como primeira experiência a Caravana do Milênio em Esplanada, onde 4 promotores de justiça se reuniram na companhia de mais de 30 voluntários e visitaram em um só dia 20 unidades de ensino, fazendo assim com que o programa do município fosse alavancado e tivesse continuidade. Ante a grande quantidade de escolas e postos de saúde no município de Salvador, as Caravanas do Milênio também foram trazidas para a capital. As Caravanas de Salvador constituem uma força-tarefa onde promotores da capital e do interior se unem em um objetivo comum. A nossa proposta é que essas visitações se iniciem nas regiões das bases comunitárias de segurança, onde a primeira experiência foi realizada com sucesso nos bairros de Nordeste Amaralina e no bairro da Paz, sendo que essas caravanas continuarão em forma de ciclo, uma vez que acreditamos que a única forma de atingir um objetivo tão grande quanto melhorar a saúde e a educação da capital é agir de forma rítmica e de forma infalível.